pode me explicar a causa, a razão, o motivo ou circunstância de tanta bagunça? É que estamos brincando de dar volta ao mundo. Sentem-se. Rápido, crianças, a seus lugares. Eu trouxe esse globo terrestre e preparei a minha aula com um só objetivo: entusiasmá-los a participar do Festival do Meio Ambiente. Muito bem. Quem sabe o nome dos quatro elementos? Eu. Sanduíche de presunto, sanduíche de ovo com salame, sanduíche à milanesa e sanduíche de mortadela. O que disse? Ué, o senhor não falou que era pra gente dar o nome de quatro alimentos? E eu disse que... Não, eu não disse alimentos. Disse elementos. Estou me referindo aos quatro elementos da natureza: a água, o ar, a terra e o fogo. Para o Festival do Meio Ambiente, eu preciso que quatro alunos desta classe interpretem os deuses desses elementos. Algum voluntário? Eu quero, professor. Bem, então, Nhonho, você vai representar o poderoso deus da terra. Eu, o poderoso deus da terra, querido professor. Sim, o deus da terra, por sua imponente e grande presença. Você ouviu isso, Nhonho? Me chamaram de engordo. Olha ele, hein? E você, Chaves, por ser ágil e ligeiro, vai ser o deus do ar. Isso. E eu, você é o quê, querido professor? Pop será a deusa da água. Ah, sim, que a Pop seja a deusa da água, porque vive chorando. Ai, que ótima piada! A Pops, deusa da água! E por quê? Porque vive chorando! Você, Kiko, será o deus do fogo! É claro, sou o deus do fogo porque sou o aluno mais brilhante da classe! Não! Você é o deus do fogo porque sempre se queima com as quiquices que fala! Não vai com a minha cara! Chaves, Kiko, Nhonho e Pops, um momento. Fiquem aqui. Não vão embora. Ainda precisa da gente, querido professor. Sim. Voltem aqui os quatro imediatamente. Ouviram? Voltem aqui. Por que fez a gente voltar? Eu já estava quase lá na rua. Esqueci de lhes dar isso. Peguem. Fez a gente voltar aqui só pra entregar pra gente essas porcarias de papéis. O que disse? Nada. Pra que servem mesmo esses bonitos e finos papéis, hein? São nada mais, nada menos que o roteiro que eu escrevi para o Festival do Meio Ambiente. Decorem as suas falas e ensaiem em casa. O quê? Quer dizer que vamos ter que saber o texto de cor? Sim. E além disso, terão de praticar os movimentos que estão marcados aí e também terão de realizar a cenografia. Nossa! Agora sim estamos encrencados. O que é cenoura fria? É cenografia, ou seja, terão de fazer todo o cenário e as decorações que vão ilustrar os quatro elementos da natureza. Mais alguma coisa, querido professor? Não, nada mais. Leiam com atenção a página 1. Vamos fazer uma belíssima representação teatral, acompanhada por um poema musical que eu mesmo vou dirigir e declamar. Prestem atenção. Leiam comigo. Me acompanhem, crianças. Pra onde? É assim que se diz quando tem que se repetir o que eu digo. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Água, terra, ar e fogo. Milagre da criação. Sangue e vida do planeta. O que somos nós? Criaturas insignificantes perante o universo. Que bom que já quase terminamos minha grande criação. Eu não aguento mais. Já tem um tempinho que eu cheguei no meu limite. E eu tô cansadíssimo. Pronto. Que bom que a gente já terminou de fazer a cenoura fria. É cenografia.
minha chaves. Isso. Que é isso? Ah, já sei. Crianças, que espantalhos engraçados que vocês fizeram. Mamãe, não são espantalhos. É a fabulosa cenografia que eu projetei para o Festival do Meio Ambiente. Olha só que árvores tão bonitas a gente colocou. E essas garrafas vazias representam a água e a fogueira o fogo. O que você achou, tia? Eu não sou mesmo um gênio, mamãe. Ah, tesouro, por que não me disse antes? Com seu talento e a minha experiência, eu teria te ajudado a fazer uma cenografia assim, um pouquinho mais artística. Olhando bem, ela tá feia, não tá? Nem o que importa que esteja feia. O que atrapalha mesmo é que ela fede. Será que dá pra notar que nós fizemos tudo com os objetos que achamos na lixeira? Mas na lixeira? Puxa, Kiko, o professor Girafales não vai gostar dessa cenografia que você inventou. Eu acho que agora sim ele vai te reprovar. Kiko, não pode decepcionar assim o professor Girafales. Teremos que fazer uma nova cenografia. Teremos! Claro, rápido. Temos que arrumar isso aqui. O professor vai chegar logo e eu não quero que ele tenha uma má impressão do Kiko. Ao trabalho! Não, mais trabalho não! Olha só que preciosidade, professor Girafales. As montanhas representam a terra. O lago, a água. E esta linda nuvem significa o ar. E este vulcão, as chamas do amor. Hã? Perdão, o vulcão é o fogo. A senhora me deixou sem palavras, dona Florinda. Não é maravilhosa a cenografia que eu ajudei o Kiko a fazer? É alucinante, surpreendente, inimaginável. Me dá isso aqui, Chaves, eu quero pintar. Não, eu é que vou pintar primeiro. Eu, Chaves. Me dá isso aqui, eu vou pintar. Prontinho, bem feito. Agora sim eu vou te desembuchechar. Ah, então primeiro me alcança, se você puder. Ah, mas você vai ver. Dona Florinda, isso é indescritível. Eu sabia que ia se comover, professor Girafales. Sim, estou tão comovido que quero até chorar. Desta vez eu superei a mim mesma. E eu não sabia que eu era capaz de tanto. Para dizer a verdade, eu também não, dona Florinda. Com esta cenografia, será um sucesso o seu Festival do Meio Ambiente. Era o que eu mais queria. E o que acha do sutil toque de romantismo que eu pintei ali, saindo do vulcão? Ah, isso está... Se querem que esse vulcão entre em erupção de verdade, contem comigo. E quem quer um vulcão em erupção? Para que tenham espetacularmente mais espetacularidade. Não é necessário. O poder do fogo ficou perfeitamente expressado no que eu pintei. Bom, eu só queria dizer que nem sempre se pode contar com um perito em efeitos especiais, minha senhora. Eu trabalhei muitos anos em cinema. O senhor trabalhou? Ninguém acredita. Pois fique sabendo que sim, e não é pra me gabar, não. Mas eu era o chefe de efeitos especiais dos estúdios Disney. Mas que mentira! Ah, vamos ver, em que filmes o senhor trabalhou? Nada mais, nada menos que nos famosíssimos Rode de Banhar 1, Rode de Banhar 2 e Rode de Banhar 3 A Volta.